Galera, nós sabemos que muita gente não consegue agachar, principalmente com peso livre. Tem vários fatores, principalmente a falta de mobilidade do tornozelo, quadril e tórax. Então isso exige um certo tempo de treinamento e adaptação, além da técnica específica do agachamento. Vou dar só um exemplo simples que eu uso bastante, tá? Então, primeiro, eu começo com mobilidade de tornozelo, né? E no máximo que puder, segurando e voltando. Você deve fazer isso todos os dias, 20, 30 vezes, tá? Ó. Sem tirar o tendão calcâneo. Faça direito e esquerdo aqui. Mesmo processo. Tem gente que coloca um peso aqui, força. Lembrando que esse movimento de mobilidade não vai prejudicar meu joelho não, tá? Tem algumas pessoas que falam que quando passa muito dali no pé, aumenta a pressão lateral. Então, fiz isso aqui, vamos mexer um pouco no quadril, né? Eu coloco a mão e solto o máximo lá e seguro, ó. E aí faço um movimento 10, 15 vezes, tá? Em seguida, eu abro o peitoral todo e desço, ó, colocando o cotovelo para baixo. Ó, forçando. Diversas vezes. Faz lá 20, 30 repetições. E aí, eu faço a mesma coisa do outro lado, lá, ó, ao máximo, e aí faço 10 ou 15 vezes esta movimentação. Em seguida, o mesmo processo, ó, abro o máximo e solto o ar, ó, para descer. Lembrando que isso também é o pessoal de Muay Thai que faz o bloqueio, tá? Às vezes o bloqueio não está encaixando por falta de mobilidade. Em seguida, eu vou trabalhar meu tórax. Eu preciso soltar a musculatura do tórax. Não aperte lombar, tá? Eu seguir aqui, ó. Faço uma automassagem da T12 até o final. Tá? Ó. É importante também liberar essa parte aqui, ó. Ó. Aqui, ó. Principalmente vocês que socam, fica tensionado, ó. Embaixo aqui, ó. Na lateral. Aponta o batismo do dorso aqui, ó. Faz um, faz o outro. Volto pro meu rolinho. Ó, pés no chão, vou soltar o ar lá atrás e voltar. Lembrando que esse trabalho já solta bastante cervical e lombar. Você que tá falando de lombar, ó. Pode usar o pezinho também e voltar, tá? Faz 20, 30 vezes. Logo em seguida, eu venho para cá. É um movimento que chama de gato, né? Você vai olhar comigo. Soltar, olhando para o teto. Faz isso 20, 30 vezes. Vamos para a prática, né? Aqui agora, o que, que a gente vai fazer? Tá? Eu vou ficar primeiro de costas, ó. Vou entrar na barra, vou sair. Tá bem leve, é só uma demonstração. Pés 10 para as duas, ó. Eu tenho uma contração maior que um pé de mim. Ó, junto. Ó, as escápulas e olho à frente. Vou apertando o solo, olha minha panturrilha lá. Segurando, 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 segurando. A 90 graus, eu dou uma parada. E eu começo a apertar de volta para fora.